sobre as nuvens com grande poder e glória. Mas assim disse Jesus: em verdade eu vos digo, que não passará esta geração sem que todas as coisas se cumpram. E não passará até que ele se retorne. Amém? Quantos esperam a volta do Senhor aí? Quantos querem mais do Senhor nessa noite aí? Amém? Vamos dizer assim, ó: mas eu quero mais, eu quero mais de ti, Senhor. Mais, eu quero mais de ti, Senhor.
venceu. Ele venceu naquela cruz. Tudo que era para ser o fim, na verdade, foi o começo de uma grande vitória. Quando muitos achavam que Jesus ia ser derrotado naquela noite, o começo de uma grande história estava no coração. Você entregou naquela cruz por mim. Pelo fato de eu ser um pecador, pelo grande fato de eu ser um homem, um ser humano que erra. Quando muitos achavam que estava sendo terminado, houve uma grande voz dizendo: está consumado. Está consumado, né? Todos podem sentir a presença do Senhor aqui nessa noite. Você pode glorificar Ele por isso. Você reconhece a grandeza do Senhor aqui nessa noite. Adore o Senhor, igreja. Adore. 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 Quantos creem que Ele nasceu?
aí. Recebe o teu louvor, Senhor. Amor de
sentiu. Senhor, nessa noite te peço, Pai, que após sairmos daquelas portas, ensinemos outras pessoas, mas que a cada dia nós não sejamos motivados a viver todo o emocionalismo, que nós possamos viver o teu evangelho, Pai, de uma forma completamente, meu Deus, aquilo que o Senhor deseja, e que seja feita a vontade do Senhor, e não somente a nossa. Deus, nessa noite aqui nós estamos para te honrar, para te glorificar, meu Deus. E nós nos entregamos como sacrifício vivo. E cremos na tua grandeza, meu Pai. Cremos que o Senhor é infinito neste lugar. Nós estamos à liberdade, meu Deus. E que os nossos corações estejam voltando, meu Deus, nessa noite, para ouvir a tua mensagem, para ouvir a tua palavra. Em nome de Jesus. Cante mais uma vez comigo, igreja, assim vai. Posso crer no amanhã, por ele viver. Temor não há, mas seu bem eu sei, e a minha vida está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. Aleluia. Somente aqueles que creem e acreditam no Senhor, dá uma salva de palmas e glorifica o nome dele. Aleluia.